espetacular, viu? Vale muito a pena conhecer e, acima de tudo, preservar. Mas vamos deixar de conversa e acompanha aí a nossa viagem. Saindo de Campo Maior, basta seguir pela rodovia BR-343, sentido Piripiri, até o entroncamento com a rodovia BR-115, que liga Campo Maior aos municípios de Juazeiro e Castelo do Piauí. A rodovia estadual é estreita, sem acostamento e cheia de buracos em alguns trechos. Um perigo aos motoristas que devem redobrar a atenção. De Campo Maior a Cachoeira da Bica, no município de Jatobá do Piauí, são cerca de 45 quilômetros. Um pouco distante, mas que vale muito a pena quando chegamos ao destino. E com uma paisagem dessas ao longo da viagem, passa rapidinho. Após um longo caminho percorrido, avistamos essa placa, que indica que devemos seguir por ali. Seguindo mais adentro, a gente já sente que está próximo ao destino, e a estrada de chão deixa a viagem ainda mais emocionante. E vamos seguindo. E depois dessa aventura toda, chegamos ao nosso destino. Seja bem-vindo à Cachoeira da Bica. A gente rodou bastante, aí nós estamos chegando já no nosso destino, que é a famosa Cachoeira da Bica. Uma parte da trilha, né, depois que a gente anda bastante, aí uma parte a gente chega aqui nesse, onde tem muita pedra e tem que ter muito cuidado para descer, porque como tá tudo molhado, fica muito escorregadio, e aí para cair, né, é muito rápido. No período chuvoso, a cachoeira atrai centenas de visitantes que vão se refrescar nas águas geladas da bica e, claro, em busca de tranquilidade.